Olá, seja muito bem-vindo, ao nosso canal. Rodrigo Marcelo por aqui, falando sobre o concurso da Guarda Municipal de São José dos Pinhais, do estado do Paraná. Então, você que ia fazer esse concurso foi suspenso devido ao momento em que estamos passando, mas eu vou passar aqui para você algumas dicas e alguns alertas da Banca FAUEL, tá legal? Você que tá pensando aí, ou já chutou o balde, ou tá pensando em querer desistir, eu recomendo a você que já se inscreveu no concurso, foi lá, efetuou a sua inscrição, não desistir, aproveite as brechas. Eu também fui prejudicado, muitos concursos foram suspensos, né? Isso é para manter a nossa integridade física. Também estava com provas marcadas, né? Eu estava estudando também a todo vapor, ainda continuo, porque tem que aproveitar as brechas, né? Eu estava no processo seletivo aí do concurso da IBCE, tive que fazer tudo de casa, né? Eu fiz também para afro, né? Então tive que mandar fotos, vídeos, fiz tudo de casa e mandei. É assim, né? Geralmente essas etapas são presenciais, mas não foram, foram tudo online. Então, ó, esse concurso está ao seu favor. As provas estavam previstas para serem aplicadas dia 26, né? Agora de abril de 2020, mas foi suspenso. Então, o que que você vai fazer? O edital está enxuto. O edital está pequenininho, dá para você zerar o edital. Essa é a ideia, essa é a hora. Você que tá começando, né, viu uma oportunidade de fazer esse concurso, você que já tá já há bastante tempo, já tá aí a todo vapor, continue, não desista que o concurso vai voltar, vão retornar, tá legal? As provas vão ser aplicadas assim. Ah, Rodrigo, mas são poucas vagas, eu já não ia participar mesmo. Não pense assim, o momento não é para pensar assim. Se você for lá ver a avaliação psicológica, você pode ver que para homens vão aí convocar um quantitativo bom, né, de pessoas, você for lá ver a classificação, e para mulheres também, vai lá e dê uma olhada. Então não pense você que, ah, só poucas vagas, olhe lá o quantitativo de pessoas que vão ser convocadas e tire suas conclusões, vale a pena você estar participando, tá legal? Então, ó, a dica é o seguinte, a Banca FAUEL, ela tem provas anteriores, então o que que você vai fazer? Vai baixar as provas anteriores dessa banca. Lá no site dela você consegue, claro que você vai baixar a prova de nível médio. Não invente moda. Baixa prova de nível médio para você resolver, para você ver como que a banca se comunica. Lá no site dela você vê os concursos que ela já organizou, ou até mesmo os que estão em andamento, né? Já tiveram provas aplicadas. Ela disponibiliza. Tem alguns concursos que ela não disponibilizou, mas não tem problema. Você pode ir lá no site do PCI Concursos. Eu vou até deixar o link na descrição desse vídeo. Você vai lá e baixa as provas da Banca FAUEL. Você pode baixar as provas que ela já aplicou para a Guarda Municipal e também provas de outros cargos também. Porque você vai ter que estudar português, matemática, informática, conhecimentos gerais, conhecimentos específicos e legislação de trânsito. Então você pode, né, estar fazendo para outros cargos também, para você estar praticando. Até porque no dia da prova, o que é que você vai fazer? Questões. Muitos têm medo de fazer questões, fica só preso à teoria. Não fique preso à teoria. Tem que praticar. Tem que praticar para você fixar o conteúdo e conhecer a banca. E essa banca deixa provas disponíveis. Então é o seguinte, então você faz isso. Lá no Q-Concursos você também consegue provas dessa organizadora. E como é que você vai estudar? Você vai lá no conteúdo programático. Tem que zerar o conteúdo programático. Está tudo ao seu favor. Então você vai lá, copia cada tema, vai em português, copiou, jogou no Google, e você pega o seu caderno e faz o resumo. Utilize o YouTube para você estar pesquisando, para você estar fazendo o seu resumo, e estude todos os dias, conforme a sua disponibilidade, conforme suas limitações. Eu preciso estudar 12 horas, Rodrigo? Não precisa estudar 12 horas. Isso é tudo mito. Ah, estudei 12 horas, passei concurso estudando 12 horas. Isso é mentira. Isso é mentira. Aprovação em concursos públicos está ligado ao fator qualidade. Se você tiver aí uma hora disponível estudar com qualidade, fazendo bons resumos, fazendo questões, fixando bem o conteúdo, dominando bem o conteúdo, você está estudando com qualidade, aí sim está no caminho da aprovação. Do que adianta ficar 12 horas estudando? Pegar celular, o celular apitou, bateram na porta, vou lá atender. Ah, o que está acontecendo? O vizinho tá me chamando, o vizinho tá com rádio alto, não adianta nada. Não adianta nada. O momento de estudar é para você se desligar
esquecer o mundo, desativar os aplicativos, principalmente Facebook, Instagram, né? YouTube. Quando você for usar o YouTube, eu te recomendo você nem pesquisar com sua conta. Pesquise por outra conta, para você não estar recebendo notificações. Porque o momento de estudar é a concentração máxima. Então você faz isso para português, matemática, a mesma coisa. Eu te recomendo utilizar o YouTube para você ver as resoluções de questões. Informática também, é a mesma coisa. Conhecimentos gerais específicos e legislação de trânsito. Esse edital, ele, além de ser pequeno, as matérias ali são aproveitáveis. Você vai fazer esse concurso, né? Vai ganhar experiência. E tudo que você adquirir de conhecimentos, você vai aplicar para outros concursos que você fizer. Porque vale a pena, né? São conteúdos que as bancas, não só a FAUEL, mas outras bancas também estão sempre cobrando esses assuntos que estão nesse edital. Então é bem interessante você se dedicar para esse concurso também. Certo? Você passou no concurso? Já avise outros. Sempre fala aqui, passou no concurso, já faz outros. Ah não, Rodrigo, viso só esse e tal. Então seja feliz. Tô aqui passando só uma recomendação para você. Tá legal? Então é isso que eu tenho para falar. Você pode utilizar a máquina de conteúdo, a poderosa máquina de conteúdo que é o Google, ou o YouTube, para você fazer as suas pesquisas, estar aí estudando com qualidade e fazer muitas questões e devorar. É só isso que você tem que fazer. Comece estudando. Por onde que eu devo começar a estudar, Rodrigo? Tô perdido. Então, eu te recomendo estudar português, matemática e informática. Num dia, aí no outro, estuda conhecimentos gerais, específicos e legislação de trânsito. Aí você vai fazendo rodízio. Não adianta você ficar preso a uma matéria só, porque você tem que estudar as demais. E tem que estudar por ciclo. Não adianta você estudar, vou estudar só português, vou estudar só o que eu gosto. Você não tem que estudar o que você gosta. Tem que estudar o que está no conteúdo programático. Porque o que você não gosta vai estar lá na sua prova. E você tem que acertar as questões que você não gosta. Certo? Porque acontece muito isso, é muito comum, né? Vou estudar só o que eu gosto. Eu adoro esse assunto. Não, tem que estudar os demais também. Porque o assunto que você não gosta vai cair na sua prova, tá bom? Então é isso, esse é o recado que eu tenho para falar. Banca FAUEL, uma banca agradável. Você baixa as provas, você vai ver a forma de comunicação dela. Você vai ver ali o padrão das questões que ela está sempre aplicando. As questões que ela mais gosta de estar ali colocando nas provas. Tudo isso você tem que saber, porque vai fazer uma enorme diferença. Digo isso porque eu estou cansado de fazer questões dessa banca. Eu faço prova de muitas bancas lá no Q-Concurso. Então, posso falar que a Banca FAUEL é uma banca que, se você seguir ali as questões, for ali resolver as questões, você vai conseguir se dar bem nesse concurso, tá bom? Então é isso que eu tenho para falar. O melhor material para guarda municipal, eu deixo aí na descrição desse vídeo. Material esse completo que cobre todo o conteúdo programático. Se você quiser, só ir lá, pode acessar, tem tudo que você precisa, tá bom? Bons estudos, boa prova. Até o próximo vídeo, espero ter te ajudado. Tchau!